pouco agora. Nós estamos aqui na reunião da Academia Jurídica. Fala aí, Margarete. Então, assim, na hora que a gente foi fazer a palestra, né, a gente ministrou a palestra em nome da Academia Jurídica, e é importante estarmos integrados, fazendo esses eventos, para que a gente possa divulgar o nome da academia. Com certeza. Cada vez mais, divulgar, escrever artigos sobre o tema, né, sobre vários temas, temas diversificados, né, no direito, com enfoque no direito. É importante para a gente poder também fazer a publicação. Principalmente temas sociais, como esse da presença, Porque tem muita importância. Da mulher. Tem muita importância os casos de crimes sexuais, seja também...